a sua agenda aqui na área, trazendo para você os pontos de agito desse fim de semana. Quer saber onde? Então vamos que vamos! Alô, nação regueira de Caxias, a sexta Roots agora no Clubão Uneliso, na Volta Redonda. É, e hoje a partir das 20 horas tem mais uma sexta Roots com a nação Roots Reggae e os colecionadores de Caxias pra você, tocando as melhores reggae roots do passado e da atualidade. Leve sua sequência e vá participar junto com a galera. Sonorização musical, Dorinha, sequência livre a partir das 22 horas e a entrada é totalmente liberada. Neste final de semana tem muita música bacana no Gran Brasil, começando na sexta, portanto hoje, uma atração de Teresina, Marcelo Ferreira. E amanhã, sábado, é a vez do cantor romântico Chico Beleza. Vai lá! É, e também hoje, sexta-feira, tem show de reggae pra você curtir e dançar da nova radiola Black Power Kryptonita, diretamente de São Luís, pela primeira vez em Caxias, no Clube Paraíso do Sol da Meia-Noite. A radiola que Caxias estava esperando. Organização, é claro, dele, DJ Robert Campbell. Credibilidade do reggae em Caxias. E você que procura diversão ilimitada, então você não pode perder a melhor rave do ano. O primeiro Anhanguera Mix, é isso aí. E detonando na pista tem DJ Gil Denot. E pra fechar a noite, o melhor do pop rock com ele, Garagem Nacional. É amanhã, é sábado. Reúna essa galera e não fique de fora dessa. Ingressos antecipados na Pôr do Sol Digital Fotos, ótica.ótico, Pastel do Emilson. E com a comissão de formatura é de Mares no 81976559. Não perca, grande 31, dia 15 de novembro, sábado, no Povoado Caxirimbu, no Bar da Sandra, a partir das 10 horas da manhã, festa mix com três atrações, Conexão do Som, o Paredão 18 e ainda DJ Jailson Esperança do Reggae com Cobra. E a partir das 5 da tarde tem ainda Forró Harmonia. Vai ser ritmos para todos os gostos, não perca! E pra quem gosta de uma boa feijoada, então não pode perder a feijoada na Positividade. Será domingo, dia 16 de novembro, a partir das 13 horas no Girafa Eventos. A animação ficará por conta do Roots Reggae e clima positivo de Jah. Sonorização, baby som, potência e qualidade. E ainda, participação de vários DJs e colecionadores de Caxias. A entrada é totalmente liberada. E se você quiser seu evento divulgado aqui na nossa agenda, é muito simples. Basta enviar todas as informações para o nosso e-mail que está aparecendo aqui, ó. agendacultural@sinalverdecaxias.com. E no mais, é claro que você já sabe. Brinque, divirta-se à vontade. Mas lembre-se, com muita responsabilidade. Fique com Deus e até nosso próximo encontro, sexta-feira. Tchau, tchau.